Ó, Marcelo, esse vídeo aí é pra ti, tu não deve estar entendendo nada. Mas daqui a pouco tu vai começar a entender. Medita com a música do chinesinho no fundo. Tem uma música de um chinês viado aqui no fundo. É bom tu falar viado pra botar no YouTube depois. Pouco, daqui a pouco eu vou matar ele. Não, não tem problema, ninguém. Eu vou mostrar pros brasileiros mesmo. Cara, eu tô esperando aparecer alguma coisa aqui, Marcelo. Daqui a pouco. Ali, ó. O avião faz a cor e volta, não aparece. Ou explode. Ah, a gente quer fazer um negócio legal. Pô. Essa câmera do Luiz não tem zoom, eu achei que tinha zoom. Tem que botar antes de filmar animal. Boa, é. Rica câmera. Mas ó, o aviãozinho tá na beira. Ah, parece uma mosca agora nessa distância. Mas tá valendo, a intenção era essa, eu tô aqui há 2 horas pra filmar um negócio desse, ainda passa um cara correndo ainda pra ajudar. Então um abraço a todos, um beijo, tchau, tchau.